Em Hollywood, a melhor maneira de subir é trabalhar para alguém que está lá em cima. O sistema te obriga a se tornar um escravo antes de se tornar um sucesso. Esse processo pode te exigir muito. Apenas algumas pessoas conseguem suportar as dificuldades e milhares de injustiças do sistema. Quem consegue é motivado pela ganância. Às vezes, ambição. E às vezes, até pelo amor. Há histórias de amor que inspiram o sucesso nas condições mais adversas. Mas esta não é uma delas. É, o Bud tá legal. Bom te ver, Derek. Vou falar para ele te ligar. Legal. Obrigado, Derek. Obrigado. Onde estava mesmo? Shelley Winters. Isso. Numa Shelley distribuição HDC Films. Faz 15, 20 anos que Shelley Winters não faz uma audição. Mas Bud pode convencer um esquimó a comprar gelo. Por isso ele é meu Deus. Quem é a Shelley Winters? A atriz, não conhece? A velha, não é? A Shelley vem rolando pro escritório e se enterra numa cadeira. Bud está tentando convencê-la com sua lábia. Projeto. Esse projeto maravilhoso. Shelley não está incluindo. Mas fica só lá sentada. Finalmente ela enfia a mãozinha gorda na bolsa e tira um Oscar. Ah, mentira. É, um genuíno prêmio da academia. É, mentira isso. Bud não cala a boca. Ele fala, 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 aquela lábia toda. Shelley vai na bolsa de novo e tira outro Oscar. Dois Oscars e mais um. Três. Bud, Shelley. A mulher fica cercada de Oscars. Silêncio profundo. Então ela olha bem dentro dos olhos e diz: sabe, tem gente que acha que eu posso atuar. Não acredito. Essa é do futuro presidente da Keystone Pictures. O preço da ambição. Ah, peraí, já sei. É aquela atriz que faz os comerciais de pasta de dente, certo? Isso. E ela é casada com um cara, olha só, 20 anos mais novo do que ela. Isso mesmo, é. 20 anos. Chega, parem. Essa é Martha Ray, seus burros. Shelley Winters. Winchester 73. Um Lugar ao Sol. A Patch of Blue. Lolita. O Destino do Poseidon. Ah, Shelley Winters. Eu me lembro. Ah, é essa, Shelley Winters. Ah, e por falar nisso, um filme foi muito bom. Eu só perguntei. Eu tava curioso. Me desculpe. Nunca peça desculpas. É sinal de fraqueza. Minha nossa, Gael Foster Kane. Apresente ele pra gente, é meu ídolo. E aí, te soltaram das minas de sal? É, só pra ficar de olho em você. Diga oi pros rapazes. Oi. Não, eu não acredito em você, eu adoro o seu trabalho. Tudo bom, prazer, hein? Mas e o Bud? Bud está bem, muito bem. Eu liguei para ele outro dia, ele não respondeu. É, eu vou dizer isso para ele. Certo, obrigado, prazer. Tudo bem. Tchau, hein, prazer em conhecer. Puxa, ele é ótimo.